Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar os resultados da Trisul referentes ao terceiro trimestre de 2023. Começando aqui pela base anual, 3T23 contra o 3T22, depois faremos a base trimestral aqui, 3T23 contra o 2T23, depois os 9 meses, janeiro a setembro 2022 contra o mesmo período 2023, alguns indicadores e custos. Vamos lá. Margem bruta, ela recuou 7,2 pontos percentuais. Margem operacional avançou 0,7 ponto percentual. Margem EBITDA ajustado cresceu 3,7 pontos percentuais. E a margem líquida cresceu 3,5 pontos percentuais. Receita líquida avançou 38,9%, passando de 182.280 para 253.179, um avanço de 70.898. Lucro bruto cresceu 5,8%, lucro operacional avançou 46,9%, EBITDA ajustado cresceu 73,4% e o lucro líquido avançou 127%, passando de 10 mil para 23 mil, arredondando. Muito bom aqui, um ganho de 12.864 mil. Pela base anual, os resultados estão bons aqui, apesar da queda aqui na margem bruta. Os resultados estão bons. Vamos ver aqui na base trimestral agora. A margem bruta recuou 0,76 ponto percentual. Margem operacional recuou 0,96 ponto percentual. Margem EBITDA ajustado avançou 0,07 ponto percentual. E a margem líquida recuou 1,7 pontos percentuais. Receita líquida caiu 5,2%, lucro bruto caiu 8,2%, lucro operacional caiu 11,8%, EBITDA ajustado caiu 4,9% e o lucro líquido caiu 20,1%, passando de 28.757 para 22.968. Pela base trimestral, os números não estão bons. Vamos ver se os 9 meses agora desempatam. Margem bruta recuou 7,5 pontos percentuais, margem operacional avançou 0,5 ponto percentual, margem EBITDA ajustada avançou 2,97 pontos percentuais e a margem líquida subiu 3,1 pontos percentuais. Muito bom. A receita líquida avançou 37,2%, passando de 556 mil para 763 mil. Lucro bruto cresceu 4,3%, lucro operacional avançou 42,6%, EBITDA ajustado 62,6% de aumento e o lucro líquido passou de 40.642 para 79.434, um avanço de 38.792 mil. Muito bom aqui, pelos 9 meses, os números estão bons. Vamos ver indicadores agora, então, números e variações, né? Não somente os números, porém as variações também que estão positivas aqui. Vamos ver então aqui a receita líquida, últimos 12 meses, 967 mil. Lucro líquido, últimos 12 meses, 106.705, uma margem aqui de 11%, ok. Lucro por ação, 3T23, 12 centavos, 9 meses 23, 2023, 43 centavos por ação, últimos 12 meses, 57 centavos por ação. Valor da ação, R$ 5,54. PL 12 meses, 9,69, que é PL bom, abaixo de 10 aí acho que é um PL que tá bom, tá ok, né? Abaixo de 5 melhor ainda, porém, abaixo de 10 aí, né, não está cara a ação, observando pelo PL aqui, comparando com muitas empresas aí do mercado, né, atualmente, que estão com PL abaixo de 10, ok? Acima de 15, 20, eu já começo a achar um PL caro aí. Então aqui tá ok. PVP, preço-valor patrimonial aqui está 0,78, valor patrimonial por ação R$ 7,14, ou seja, estamos com desconto aqui, ó. Quando o PVP está abaixo de 1, estamos com desconto, aqui desconto de 22% do valor da ação, estamos pagando R$ 5,54 por uma ação que vale R$ 7,14, de acordo com o valor patrimonial por ação, ou seja, estamos com desconto. Vamos ver aqui agora capital social realizado 2T23 para o 3T23, não houve alteração, número de ações também permaneceu o mesmo, valor de mercado 1 bi, dividendos últimos 12 meses 2,5%, resultado financeiro líquido no trimestre foi negativo aqui, levemente negativo, 979 mil, lucro ou prejuízo acumulado, nada consta aqui, zerado, alavancagem está um pouco alta, ok? 4 aqui é um índice de alavancagem relativamente alto, a gente vê que a ação está com desconto aqui,
né? E uma alavancagem alta aí pode ser um dos fatores para a ação estar descontada, né? Pode ter aí maiores despesas financeiras, então é um ponto a se observar, ok? Receita líquida aqui, vamos ver os custos agora, ok? Custos, despesas e resultado financeiro líquido aqui, ó. Últimos 9 meses. A receita líquida cresceu 37,2%. Os custos aumentaram 52%, quase bateu ali, né? Na receita, no ganho da receita, então acabou sobrando menos aqui, ó. Lucro bruto, apenas 4,3% de ganho, apesar aqui do ganho de 37% de receita. Despesas, receitas operacionais, elas caíram 10%, um fator bom aqui de 106 mil para 95 mil. Equivalência patrimonial, houve um ganho aqui de 13.891. Com isso, fechamos com lucro operacional aqui com um ganho de 42% aqui, maior do que o ganho de receita, já que tivemos aqui queda nas despesas e um ganho maior na equivalência patrimonial também. Resultado financeiro líquido teve uma variação positiva aqui de 14 mil, ou seja, de menos 16 mil para menos 2 mil. Excelente. Então é importante ver onde é que a empresa está ganhando dinheiro aí, né? Porque a receita cresceu aqui 37%, né? Aí nós tivemos aqui redução de despesas, tivemos ganho na equivalência patrimonial, tivemos ganho aqui no resultado financeiro líquido. É muito importante ver se o lucro aí da empresa, se o aumento do lucro está vindo, né, do aumento da receita aí, porque isso é extremamente importante, né? A gente vê a receita às vezes está meio estagnada, que não é o caso aqui, teve crescimento de receita, mas é importante saber de onde está vindo o lucro, não somente ver, ah, lucrou 20% a mais aí, 30%, mas onde é que vem esse lucro aí, né? Importante saber disso, para ter certeza que está vindo das atividades operacionais da empresa, né? Será que, ah, mas é lucro operacional? Sim, mas a gente não vai ficar aí vivendo de lucro, aumentando lucro, reduzindo despesas, né? Tem que aumentar a receita aí, que realmente está bom aqui, apenas um comentário, porque temos que entender, né, de onde é que o lucro está vindo, sempre. Lucro antes dos impostos aqui. Fechou com um ganho de 78%, adicionando imposto de renda, contribuição social, fechamos aqui com um lucro líquido consolidado de 96% a mais, 97% a mais. Passou de 42.914 para 84.518. E já atribuído aqui aos sócios controladores de 40.642 para 79.434, um ganho de 95,4%. Apenas para entender, né? Por que que a receita aqui subiu 37% e o lucro subiu aqui 95,96%, né? Então, explicado aí, ó, maior ganho aqui no resultado financeiro, ganho na equivalência patrimonial e redução aqui das despesas, que foram fatores que contribuíram para esta melhora no lucro. Vamos ver brevemente aqui, então, o valor das ações este ano, a valorização aqui, a oscilação, elas começaram o ano valendo R$ 3,26, com base na última cotação aqui, 5,59, um ganho de R$ 2,33 por ação, ou 71,5% a mais. Um ano atrás elas valiam R$ 3,40, com base na cotação atual 5,59, um ganho de R$ 2,19, ou 64,4% a mais. Observando aqui pelo gráfico, vamos lá no comecinho do ano aqui, ó. R$ 3,26, passou um tempo aqui na lateral, né? E a partir do mês 4 aqui passou a subir, né? Antecipando aí já a queda da Selic. Muitas ações tiveram esse movimento de alta aqui a partir do mês 4, já o mercado esperando a Selic cair. Ela subiu aqui e teve uma correção, né? Que a partir do mês 8, mesmo com resultados bons, a partir do mês 8 ali o mercado passou já a ficar um pouco otimista na, né, questão dos juros americanos, mas para ela foi boa aqui, ó. Do 1T23 para o 2T23, os resultados foram bons, né? Houve ganho de receita aqui, ó, 243 mil para 267, com leve ganho aqui também de 3,8% no lucro líquido, né? Uma leve redução de margem, porém tivemos aumento de receita e aumento de lucro, né? E agora aqui já 2T23 para o 3T23 já observamos, então foi realmente uma questão ali do mercado, né? A preocupação com os juros americanos conseguiu surfar aqui um pouquinho do rally de novembro aqui do Ibovespa e também lateral aqui agora, né? Porém, os resultados aí pelos 9 meses estão bons, observando aqui pelos 9 meses, ok? Apenas questão aí observar na base trimestral, tivemos várias variações negativas aqui, ok? Bom, é isso que eu tenho para falar em relação à Trisul. Se você gostar, por favor, curta o vídeo, deixa o like, inscreva-se no canal caso não esteja inscrito ou inscrita. Desejo muita boa sorte para você, sucesso e até a próxima.